Bem, além disso, ele também tem um canal no YouTube de ensino de matemática, que resolve vários tipos de questões, então vale a pena conhecer. O Humberto também já tem muita experiência com palestras, tanto na parte de matemática e mágica, quanto outros tipos de assunto. Bem, sem mais delongas, vamos passar a palavra para o professor Humberto. Boa tarde a todos. Todos conseguem visualizar o slide? Todos conseguem me ouvir bem? Repito, tem cadeiras aqui na frente. Se quiserem chegar para frente, pode chegar. Não vou pedir ninguém para fazer nenhum cálculo mirabolante, tá? Vou pedir ajuda, isso eu não pedi, tá? Então, é um prazer estar aqui nesse evento grandioso, né? Agradeço o convite e quero trazer uma coisa dinâmica para vocês, uma coisa diferente, uma apresentação diferente, né? Vou fazer uma relação entre, como o Everton falou, de matemática com mágica. É uma apresentação lúdica. A grande intenção dessa apresentação é divertir vocês através da matemática, tá? Não é nada baseado a algum ensinamento ou algum conteúdo específico da matemática. É simplesmente uma apresentação lúdica, que eu uso a matemática ao meu favor para que um número seja apresentado a vocês e pareça mágica. Essa é a intenção. Fico feliz em ver alguns alunos, ex-alunos aqui, e vamos começar. Inicialmente, me apresento. Como o Everton falou, sou professor do IFSP Uma. Toda a minha formação é na área de matemática, né? Fiz especialização, mestrado, sou professor do IFSP desde 2011. E em 2019 eu comecei a estudar mágicas profissionais. E ao estudar mágicas profissionais, eu comecei a perceber que a matemática estava presente. Com isso, eu comecei a me especializar em matemáticas. Tem um canal no YouTube já há bastante tempo. O canal visa ajudar a comunidade em geral a estudar matemática, a aprender matemática. Tem conteúdos do ensino fundamental, médio e superior. Por eu dar aula de cálculo e álgebra linear, eu disponibilizo também materiais de nível superior. Tem muita coisa de concurso, muita coisa de matemática no meu canal. Por exemplo, processo seletivo do IFES, eu resolvo no meu canal. Concurso público, eu resolvo no meu canal. Claro, as questões de matemática, quando esse concurso cobra. Às vezes até raciocínio lógico. Então, o meu canal tem bastante coisa. Se puder, se inscreva no meu canal. Ok? Professor Humberto Matemática. E o meu Instagram é uma ferramenta que eu divulgo os meus trabalhos, que eu compartilho os meus trabalhos, tá? Também segue aí que eu sigo de volta, ok? Arroba prof. Humberto Filho. A única diferença é que no Instagram é meu nome real e no canal é Humberto com um. Coloquei o numeral ali para matematicar meu nome, se é que vocês me entendem. Esses são os certificados de mágica profissional que eu fiz. Deu uma desconfigurada, que eu trouxe a apresentação para outro computador. Aqui tem algumas novidades que eu sempre gosto de compartilhar. Isso aqui, como eu visito bastante essas escolas, principalmente nível médio, eu criei simulados gratuitos do Enem, né, para o Enem, e disponibilizei no meu site, que também você consegue encontrar no meu Instagram. Para quê? Para um aluno que queira prestar o Enem possa testar os seus conhecimentos de matemática através dos meus simulados. É só uma novidade, é só uma curiosidade, beleza? Agora vamos ao que interessa. Esse aqui é o QR Code das minhas redes sociais, tá? Mas no final eu compartilho novamente e vamos começar. Esse quadro aqui mostra o número, é o nome dos números que eu vou estar fazendo com vocês aqui, ou parte deles com vocês. Porém, eu preciso de ajuda na maioria deles. Por exemplo, agora, eu quero contar para vocês um sonho que eu tive, e nesse sonho, eu registrei esse sonho naquele caderninho azul que está ali em cima da mesa.
E só que para esse sonho acontecer, eu preciso da ajuda de alguém. E esse sonho está relacionado com cartas de baralho. Alguém poderia vir aqui me ajudar? Sem medo? Alguém? Eu sei que tem um monte de gente querendo vir, entendeu? Cuidado. Vem cá, por favor. Um de cada vez, por favor, né? Sem pressa. Como é que é seu nome, amigo? Lucas. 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 Lucas vai me ajudar aqui. É o seguinte, eu tive um sonho relacionado às cartas desse baralho e tá registrado nesse caderninho. Ele vai estar me ajudando, ele vai ser meu auxiliar, tá bom? Vou tentar. Então, eu peguei um baralho, dividi mais ou menos na metade e eu quero que o Lucas me ajude. Lucas, faz favor para mim. Aparentemente, o montinho de lá tem um pouquinho mais de cartas. Isso na minha ótica aqui. Não precisa, não. Às vezes eu... Mas, precisa não. Tá. É porque ele não vai usar o microfone, essa é a intenção. Lucas, faz favor para mim. Pega uma quantidade de cartas daquele montinho de lá, um bolinho assim. Aleatório. Ele pegou uma quantidade de cartas. Ele não sabe quantas ele pegou, nem eu. Beleza? Ele vai colocar essa quantidade no lado de cá, mas virado ao contrário. Então vira pra cima. Isso, muito bem. Em cima desse. Em cima do outro. Isso. Ok. Então, ó, nesse montinho tem uma quantidade virada pra baixo e uma quantidade virada pra cima. Certo? Eu vou misturar. Então agora virou um caos. No montinho de cá tem carta virada para cima e para baixo. Lucas, pega um montinho daqui. Vira ao contrário. Coloca lá virado assim. Perfeito? Tô fazendo um caos com as cartas. Misturando. Misturando. Coloca aqui. Fecha aqui. E misturo tudo, certo? Você segura o microfone para cima? Não precisa não, agora é para você. Então? Então, misturei, ele pegou uma quantidade de cartas sem saber, colocou de um monte para o outro e da direita para a esquerda, da esquerda para a direita, da direita para a esquerda. Tudo misturado. Agora eu preciso de um favor seu, por isso que eu pedi ajuda, né? Eu quero que você separa, ou seja, vai separando. O que ficou virado para cima você coloca aqui e o que ficou virado para baixo você coloca aqui. Sem pressa. Pode pegar o monte todo na mão mesmo e ir separando manualmente, caso queira. Isso, sim. Então vai ficar um montinho de cartas viradas para baixo, viradas para cima. Isso está relativo ao que ele fez, né? A quantidade de cartas que ele pegou. Muito bem. Agora, por último, para não parecer que eu tenho uma habilidade super interessante aqui com o baralho, eu vou pedir para ele fazer a última coisa para mim. Para ele contar a quantidade de cartas que ficou com a face virada para baixo, diante da separação que ele fez. Faz favor para mim, Lucas. Conta para mim. Contou? Quantas? Fala alto para todo mundo ouvir. 21 cartas. Eu sonhei que ficaria 21 cartas. Aí todo mundo fala assim, claro que não. Eu sonhei que ficaria 21 cartas e que o nome dele era Lucas, que ia me ajudar. Vocês duvidam disso? Não, mentira. Eu não sou mágico, gente. Eu sou matemático. Então, eu sonhei com a parte matemática, com o nome dele não, mas com 21 cartas sim. É só você pegar nessa marcação aqui do caderninho e mostrar para todo mundo. Ficarão quantas cartas viradas para baixo? Exatamente 21. Vamos combinar, toda vez que eu acertar tem que bater palma.
Só que quando eu errar, tem que bater palma também, porque eu possa vir a ficar sem graça, entendeu? Então, só que eu sonhei com um monte de outras coisas. Passa duas páginas aí. Passa, vai ter uma em branco. Aí. Isso. Isso. Eu sonhei também com aquilo dali. O que, que eu sonhei? Que todas as 21 cartas seriam copas ou espadas. Confere? Vamos ver? O baralho é todo cheio de cartas de espada e de copas. Não, aqui tá outro bal. Só que eu sonhei com mais outra coisa. Passa duas páginas. É, não, você tem que confirmar. Eu sonhei também que todas as 21 cartas seriam números ou as. Números, número, e as é a letra A. Correto? Tá escrito ali. Quando eu passei pela memória de vocês, vocês acham que eu acertei ou errei? Todo mundo? Mas eu... Hã? Por que que você acha que eu errei? Pode falar. Tinha uma carta errada? O pessoal tá falando aí. Eu vou confirmar, pode falar. Acho que hoje não. Ó, vamos lá. As, número, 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 rei, número, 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 número e número. Mereço palmas? Aquela velha quando você vai fazer a prova, né? Nossa, errei por uma, não é verdade? Então eu errei por essa daqui, certo? Porém, eu sonhei com isso. Pode passar duas páginas. Eu sonhei com todas, exceto o rei de espadas. Pode bater palma. Maneiríssimo. Quem gostou, faz barulho. Agora eu vou fazer uma outra coisa um pouco mais bizarra, digamos assim. Que basicamente vai funcionar da seguinte maneira. Quatro pessoas vão escolher alguns numerais e através desses números eu vou escolher uma carta do baralho. A partir daí vai acontecer alguma coisa absurda nesse número. Perceba que eu só tenho dois baralhos hoje, tá? Eu tenho esse aqui que eu estou usando. E aquele que está aqui, preto. Que tem uma fita com quem diz. Vedando alguém que possa vir a mexer nele. Vamos pensar assim. Está aqui. Ninguém vai mexer nele. Beleza? Beleza. E aqui eu tenho um instrumento que eu acho que eu deva sentir um pouco de dificuldade de colocar um fogo numa carta. Porque... Tá amplo aqui, mas não tá ventando. É ruim por um lado, mas é bom pra mim. E eu vou tentar associar tudo isso. Escolha de número, fogo, cartas, tudo pra criar um número pra vocês. Antes, deixa eu misturar um pouquinho o baralho. Baralho misturado na frente de vocês, com a minha habilidade super, né? Eu quero pedir para você escolher um número sempre de 1 a 12. Sempre de 1 a 12. Fala para mim o número de 1 a 12. 7. Sabia que você escolheu 7.
Mentira, sabia não? É... Você de azul, por favor, escolhe o número de 1 a... Oh, é... é roxo, né? É. É o... é a claridade. É a miopia. Tô de lente, tá? É... fala. 3. Mais alguém levanta a mão que quer escolher um número? Você que levantou a mão. Um número, 4? Muito bem. Mais alguém? Mais alguém? Fala, Guilherme, um número. 7? Tem problema não? Escolheu, escolheu. Vamos deixar o instinto falar mais alto. Pessoas diferentes escolheram números aleatórios de 1 a 12. Eu não forcei ninguém a escolher esses números, combinado? Certo? E agora, o que está escrito ali como o segundo número que eu venho trazer para vocês? Contagem regressiva. Então, eu vou fazer sempre contagens regressivas para escolher uma carta do baralho. Não vai ser uma escolha simplesmente peguei uma carta. Eu vou usar a matemática para isso. Então, o que seria contagem regressiva? Do maior para o menor. Do maior até chegar no número escolhido. Por exemplo, o primeiro número escolhido foi exatamente 7. Então, eu vou fazer uma contagem regressiva do maior, que eu falei que poderia ser de 1 a 12, até o 7. Beleza? Então, se liga na contagem regressiva. 8, 7. Combinado? Segunda contagem. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. O segundo foi o 3, o terceiro foi o 4. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Tudo bem? E o último número escolhido foi? 12, 11, 10, 9, 8, 7. Pronto. Fiz as devidas contagens regressivas. E agora o que eu vou fazer? Eu vou juntar tudo isso em um só. Vocês que são bons de conta, que eu sei, soma lá para mim quanto que deu o total. Oi? 21? Beleza. Deu 21, né? Vocês concordam comigo? Se uma pessoa tivesse escolhido um número diferente dali, não daria 21, certo? Então, deu 21, certo? Show. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou escolher a carta de número 21. Carta número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13... 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. A carta de número 21 foi essa carta aqui. Baralho embaralhado na frente de vocês. Números escolhidos aleatoriamente ao gosto dos números, né? E eu cheguei nessa carta aqui. Que carta é essa, galera? 10 de ouros, beleza? 10 de diamante. Grave essa carta. Caso você esqueça, é só você olhar para cá. Tudo bem? E agora eu vou fazer uma outra coisa que não tem nada a ver com isso que eu fiz. Para ver se a coisa se encaixa. Como seria isso? Atenção. Tenho aqui um papelzinho chamado papel mágico, certo? Ele é capaz de fazer matemática. Como assim? Esse papel ele é muito fininho, talvez vocês devam estar percebendo que ele não tem uma coloração tão branca assim. E esse papelzinho vai fazer toda a mágica acontecer. Como? Eu vou pegar esse papelzinho, eu vou fazer um movimento como se eu estivesse limpando aquela carta. Imagina que ela estivesse suja e eu estou limpando ela. Presta atenção. Xixi, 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 xixi.
Pronto. Aqui e aqui. Limpei, certo? Então a sujeira da carta passou pro papel, certo? Aí eu vou amassar esse papel. Ó, não tem outro papel na minha mão. Só esse. Obrigado. Agora eu vou pegar esse papelzinho, acompanha comigo. Não vou trocar de papelzinho. E vou colocar ele aqui. Beleza? Tomara que o vento venha daqui a pouco. Agora que ele pare, né? Então, eu vou fazer o quê? Eu vou botar um fogo nesse papelzinho. Vou tentar. Ó. Atenção, vai ser rápido. Acabou. Sumiu. Não é verdade? Como fala meu filho, mimiu. E aí? O papel que estava aqui em cima sumiu. Coloquei fogo nele. Não sei se vocês perceberam, mas foi muito rápido. Certo? E eu coloquei em cima de outro baralho que estava lacrado. Aí agora eu pego e falo assim. Exemplo. O Everton, localiza essa carta para mim, fazendo um favor. Sim, segura aqui. Eu quero que você localiza para mim a carta 10 de ouros. Por que a carta 10 de ouros? Porque a carta 10 de ouros foi a carta escolhida anteriormente através de matemática. Aí quando você localizar ela, você me mostra ela. E de forma impressionante, a carta 10 de ouros está queimada. Somente ela. Está aqui. O papelzinho pegou toda a impureza da carta e transferiu para outra carta do outro baralho. Pode bater palma. Oi. Tá pegando fogo, bicho. Agora, pessoal, eu até trouxe alguns outros números ali, mas pela dinâmica que a gente está aqui, eu vou trocar ali até a ordem e alguns outros números aleatórios. E quero mostrar uma coisa para vocês diferente. Então, trocando a ordem, agora eu vou fazer um número para vocês que se chama dupla chance. O que seria dupla chance? Dupla chance é eu vou tentar acertar a carta de vocês. Na verdade, vocês vão tentar acertar a carta que eu vou escolher duas vezes. Isso é interessante. E eu vou usar um outro conceito. Você pode embaralhar para mim? Do jeito que vocês quiserem. Então, ó. Baralho sendo misturado, ok? Obrigado. Misturou. Eu vou misturar um pouquinho mais. E agora daqui, eu vou fazer um número diferente. Agora, quem vai escolher carta sou eu. Combinado? Geralmente vocês escolhem carta, mas quem vai escolher sou eu e a gente vai finalizar de forma diferente. Escolhi duas cartas aqui, certo? Escolhi o 6 de ouros e o 7 de ouros. Sabe por quê? Alguém tem alguma ideia? Por quê? Você quis. Porque eu quis. Meus alunos sabem já a ideia. Porque eu quis. Eu quis escolher essas duas cartas. Tudo bem? Agora, eu vou fazer o seguinte. Eu vou colocar essas cartas aqui na posição que vocês falarem. Falou uma posição, eu coloco a carta. Essa posição tem que ser uma posição mais ou menos de 1 a 25, por aí. Fala para mim um número que vier na sua cabeça de 1 a 25. 13, muito bem. Então, eu vou colocar uma carta na posição de número 13. Sabe por que ele escolheu aquele número? Porque ele quis. Eu escolhi a carta porque eu quis, certo?
Olha aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12. Uma carta virada ao contrário na posição 3. Você, fala um outro número pra mim pra me colocar outra carta que seja de 1 a 25. 22. Vamos lá. 22. Então, eu coloquei a carta nas posições escolhidas por eles. Eu não combinei com eles, nem forcei eles a falar esses números. Aí, o que, que eu vou fazer agora? Vou achar essas cartas. Como é que eu vou achar? Tá fácil, elas estão viradas ao contrário. Então, fica mais fácil de encontrar. Só que o que, que é o mais impressionante que eu quero mostrar para vocês, para que a coisa se associe? No baralho, existem cartas gêmeas. Vocês sabem o que, que seriam cartas gêmeas? No baralho, tem duas cartas que se parecem muito. Por exemplo, tem um rei vermelho, tem outro rei que é vermelho. Tem o ás de copas, tem o ás de ouros. Deu para entender? Então, só existe uma carta gêmea a uma carta, certo? Não existe três cartas gêmeas. Então, eu vou tentar mostrar para vocês o que, que aconteceu nesse final. Uma carta ficou de frente com outra e outra ficou de frente com outra. Beleza. O mais impressionante é que essa carta, eu não lembro se eu fui na posição sua ou sua, mas o mais impressionante é que essa carta ficou do lado exatamente da carta gêmea a ela, seis de copas. E essa carta aqui ficou do lado do sete de copas. Pode bater palma. É, bichão. E agora, eu vou finalizar com o número mais pedido, aquele número que o pessoal mais se impressiona, aquela coisa toda. Todo mundo vai querer participar, mas eu não vou conseguir fazer com que todos participem, tá? Entendam o meu lado. Mas eu vou descobrir o dia que vocês nasceram, através de matemática. Quem duvida, levanta a mão. Quem quer participar, levanta a mão. Como é que é seu nome? Júlia. Júnia. Júlia, eu falei Júlia. Júlia, eu vou descobrir o dia que você nasceu através de... Peraí. Através de matemática. Você consegue enxergar bem lá? Então, vai aparecer um outro slide ainda. Vai funcionar da seguinte forma. Eu vou mostrar 5 cartões com vários números. E o dia, somente dia, não quero saber de mês e ano. E o dia que você nasceu, quando tiver ali, você vai falar assim, tá? Quando não tiver, você vai falar que não tá. São 5 vezes. E no final, eu vou descobrir o dia que você nasceu. Beleza? Júlia. O dia que você nasceu se encontra aqui? Certeza? Se encontra aqui? Tá aqui? Tá aqui? Tá aqui? Beleza. Se eu acertar, bate palma. Se eu errar, também. Que dia que você nasceu? Quê? Oi? Pode bater palma. Você de verde, tinha levantado a mão. Como é que é o seu nome?
Maria? Maria, você duvida? Isso, tem que duvidar pra dar emoção. Maria, o dia que você nasceu tá ali? Sim? Peraí. Tá aqui? Tá aqui? Tá aqui? Sim? Tá aqui? Tá aqui? Beleza. Maria? Maria, que dia que você nasceu? Oi? Quase. Pode bater pau. Mais alguém? Mais alguém? Como é que é seu nome? Olívia. Olívia, é o seguinte. Vou descobrir o dia que você nasceu. Dessa vez não vou escrever, não. Vou simplesmente falar e quem acredita, acredita. Quem não acredita, não acredita. Olívia, o dia que você nasceu tá aqui? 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 Oi? Não? Você nasceu dia 5. Mentira. Mais alguém? Mais alguém? Seu nome? Rejane? Vamos lá, Rejane. O dia que você nasceu tá aqui? Tá aqui? Tá aqui? Oi? Tá aqui? Tá aqui? Rejane, geralmente as Rejanes nascem dia 17. Acertei? Pode bater palma. Então, pessoal, eu vou fazer mais um, que dessa vez não vai ser com um número, não. Dessa vez vai ser com emoji, né? Ou seja, parece que é tudo número, né? Mas às vezes eu posso colocar um símbolo ali que faz o mesmo sentido. Alguém? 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 Quer participar? Seu nome? Camille, é o seguinte. Esse é um pouco mais difícil. Esse é um pouco mais difícil. Camille, eu quero que você escolha pra mim um daqueles emojis na sua cabeça. Não me fala qual é. Fala com ela só pra ela te ajudar a procurar. Escolhido? Tá escolhido? Tá. Então ela tem 15 possibilidades ali de escolher um emoji qualquer. Certo? O emoji escolhido por você está aqui, tá? Tá aqui. Tá aqui. Tá aqui. O emoji que você escolheu, acho que é esse daqui. Acertei? Pode bater palma. Resumindo, tudo isso eu fiz com matemática. Espero que vocês tenham gostado. Me siga no Instagram, segue o canal e me ajude aí. Se inscreva no canal e me ajude aí a crescer ainda mais. Obrigado a todos. Muito obrigado, pessoal. Só para convidá-los, agora nós vamos ter a sessão de apresentação dos trabalhos em banners. Sintam-se à vontade, saboreie o belíssimo calor de Cachoeiro. E mais uma vez, muito obrigado. E muito obrigado, Alberto, pela sua palestra.